turma, o que será que a gente vai aprender hoje, hein? Mas antes de falar o que a gente vai aprender hoje, eu quero propor um desafio para vocês. Vocês gostam de desafio? Então, escuta esse som. Será que você consegue perceber que som é esse? Avião. E esse som? Arara. E esse som? Abelha. E esse? Apito. E esse som? Ué, mas letra também tem som? Sim, as letras têm sons e cada letra tem um som diferente. Vimos que o alfabeto é formado por 26 letras e cada uma delas tem um nome e um som. A letra A faz A. Letra A. O som é A. Árvore. O som da letra A é A. Abacaxi. O som da letra A é A. Amarelo. A. Abelha. Eu sou a letra A. Sou a primeira letra do alfabeto. Eu sou uma das vogais e comigo você começa a escrever. Anel. Avião. Abelha. Abacaxi. Armário. Apontador. Você vai precisar de mim para escrever. Bala. Casa. Gata. Eu sou uma letra muito especial. Sabe por quê? É comigo que você começa a escrever amor.